pra mim tá alto pra caralho. Espero que pra vocês também estejam aí, mano. Não dá migué não, na moral. Dá migué hoje não. Sustenta. Vocês é bom de sustentas. A gente já tá fazendo isso há tanto tempo que não é a mesma intensidade a parada. A gente consegue fazer isso tranquilo sem ter que ficar igual um bobocão assustando de coisa boba.